o Paris Saint-Germain já está voltando a sonhar. Nas arquibancadas, nos arredores do estádio, dá para ver a esperança estampada no rosto do torcedor. Mas acho que esta mesma esperança a gente veria em todos os estádios do país hoje. Início de competição está tudo em aberto. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. O Paris Saint-Germain, se tropeçar hoje, meu Deus, aí sim a coisa vai ficar feia. Imagina só se ele fura essa bola. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou. Bateu pro gol! Opa, que beleza! Milton, eu não teria chutado daí. Aliás, eu não chuto de lugar nenhum, né? Mas o chute foi horrível. Muito feio. Iniesta. Já passamos dos 15 minutos. O Paris Saint-Germain ainda segurando as pontas. Recebeu o passe. A bola... A cabeçada! Golaço! Gol! Eu adoro esse pé de pressionar. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contra-golpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Eles conseguiram o mais importante, tirar o primeiro zero do placar. Que momento, hein, Milton? Agora é saber administrar a vantagem, jogar a bola para fora, enfim, fazer o inferno para chegar lá. Iniesta. Abriu ali pela direita. A posição é boa. O Koundé. Chegou de carrinho para matar a jogada. Olha só, que grande! Vem a batida! Gol! Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio. Tem mais é que comemorar por muito tempo agora, que não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar. Hoje ele já marcou dois, hein? Vem mais por aí. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. Perdeu o equilíbrio e a jogada. O Koundé. Opa, que beleza. Está em boa posição. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Chutou. Apita o árbitro. Fim da primeira etapa.
Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal. Jogo para o segundo tempo. Andrés Iniesta tomou e saiu na boa. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Cobrou logo, tem pressa. Iniesta preparou. Ótima jogada na a batida. Gol! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e ainda consegue achar uma brecha para fazer um chute. Que baita jogada, Milton. Gol! After 57 minutes is number 9, Luis Suarez. A diferença agora é só um gol. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. The attendance for this match was 71,898. Vai tentar a batida! Mandou dali mesmo! E é gol! Eles querem acabar com o jogo logo. Não é o gol mais bonito do mundo, mas mostra a importância do estar sempre atento em busca da bola. A defesa não conseguiu afastar, a bola sobrou para o atacante e esse cara não vai perder uma chance dessas. Pronto, agora é hat-trick. Um gol atrás do outro, é um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. E agora são 2 gols de vantagem. Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Bola fora de campo. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Substitution. Parece que a bola tá colada no pé dele. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Passou por todo mundo. Está de frente para o gol. Vem a batida. Afastou o perigo.
batida pro gol! Meteu no meio da defesa. Ele tem que ficar frustrado mesmo, a jogada foi muito boa. Faltou botar a bola na rede e o técnico ficou mesmo balançando a cabeça. O Daniel Alves. Andrés Iniesta. Agora é com o Suárez. Ele avança, ninguém segura. Está de frente para o gol, pode avançar mais. Fim de partida. Uma vitória emblemática que marca um feito enorme, meus amigos. Agora a opinião sobre o jogo é do meu guru, Mauro Betting. O Paris Saint-Germain foi espetacular hoje. Uma apresentação como essa é uma partida que tem um impacto gigantesco para o clube. É para se orgulhar mesmo. Esse time fez por merecer todas as honras e cada um desses jogadores será lembrado na história. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão. Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.